Você come comida, né? Não, não, não. Com carne. Carne? É. Oh. Aí, ó. Não, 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 não. Não, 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 não. Ó, ó, ó. O quê? Eu já vou esquentar. Não, não, não. Porque tem pouca, você não quer comer? Não. Ah. Ah, vai que eu não, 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 não. Eu vou. Eu não quero. Vou. Coisa aqui? Quero. Então vai, entra pra dentro. Eu posso comer mais um pouquinho aqui? Mas é pra comer, meu Deus do céu. É mesmo? Minha Nossa Senhora, se você soubesse como você me deixa contente, só de você falar que você quer comer aí, você nem quer cura. Ai, gente, que é isso, rapaz? Que fofinho. O que eu vou fazer com esse vovozinho? Olha a preocupação dele, olha. E Gabriel? Eu não tô com fome, não. Não, esquentava na comida. Não, não quero comer. Ah, você come pão? Então tá bom. Cheiro de café. Não tem nem pão. Ué. Você come comida, né? Não, não, não. Com carne. Carne? É. Oh. Aí, ó. Não, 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 não. Não, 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 não. Ó, ó, ó. O quê? Eu já vou esquentar. Não, não, não. Porque tem pouca, você não quer comer? Não. Eu tô brabo. Ah. É, vai que eu não, não, não. Eu vou. Eu não quero. Vou. Eu quero um golinho de café. Eu quero. Cadê o café? Olha aqui. Vamos dar uma esquentada. Não, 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 não. Eu vou, olha aqui. Eu quero o café da avó, sem açúcar. Então você não vai comer? Não quero. Tá fazendo, se desfazendo de mim, né? Ah, não. Ah, avô. Come só carne, meu Deus do céu. Acaba com essa carne que tá ocupando a panela aí. Se você fizer isso por mim, você nem queira saber como você me deixou contente. Olha aqui, ó, vem cá, ó, olha aqui. Dá um abraço em mim, dá um abraço. Não, isso não. Isso aí você não vem com coisa. Se você me der um abraço, você não sabe o quanto você me deixa contente. Oh. Que fofinho. Aê, aê. Um abraço. Posso esquentar? Eu quero só um café, só. Hã? Eu só quero um café mesmo. Muito obrigado. O que ele fez? Tem pouco pão, mas vai pra comer tudo. Quebrou o vidro? Perdeu todas as azeitonas? Você não vai comer? Olha a hora aqui, né? E o que tem isso? Eu não vou comer mais. Ah, aí, já tô esquentando. Não, olha, tem pouco, mas é pra comer. 12 segundos depois... Vocês não comeram nada ainda, senhor. Que problema? Elimina isso aqui. É da pombinha. A pombinha já tem lá, pronto. Caiu, vamos cadê aqui então, ó. Fala com carne. Fala com carne. Café? Pão. Café com carne, meu amigo. Ué? Eu fiquei sabendo. Você fica fazendo assim, ó. Assim, ó. Eu não escuto. Cara, o velho tá agitado. Tem que dar pinga pra ele, hein? Depois de muito bate-boca... Por que vocês dois foram fazer em Araraquara? Eu comprei um apartamento pra você. Eu vou dar ele pra Maria Queixuda, então. Deixa eu pegar mais bolacha. Deixa eu pegar mais bolacha, ó. Agora ele vai no estoque dele, ó. Aí vê qual, o que você quer, bolacha? Então, veja aqui qual que você quer. Eu vou pôr o aparelho nele. Pega outra farda. Pessoal, olha, muita risada, cara. Eu vou pôr o aparelho nele porque ele tá muito agitado, ele tá falando muito alto. Ai, eu dou muita risada, hein? Muita risada mesmo. Vocês devem curtir demais, né?